E eu só vou pegar só alguns recursos aqui, tipo comida, essas coisas. Porque, sabe, uma fogueira precisa de comida para poder esquentar, né? Então, vamos montar a nossa dita fogueira. Pegar alguns algodões com a Anaís, né? E a gente consegue a nossa fogueira. Peraí, isso é a torradeira? Hein? Tudo bem, tudo bem. Então vamos pegar mais cereal, porque a nossa próxima receita precisa de cereal e Doritos. Nossa, que sorte conseguir cereal. Então vamos fazer nossa primeira comida forte. Enfim, vamos fazer. E essa comida aqui alimenta 2 traços de fome. Ainda bem, porque eu tava todo cagado de fome. Enfim, vamos voltar pra sala e conseguir mais comida. E o Darwin tá em cima da mesa querendo me atirar.